Dove sta la volontà? Per Dio, salì dove c'è. Aleluia, glória a Deus. Senhor, venha usar os jovens aqui hoje através do louvor, para que possa colocar o coração de cada irmão aqui nessa noite. Amém, irmãos? Nós vamos ter de oração. Glória a Deus. Que possam, Senhor Jesus, fechar os seus olhos, colocar a mão no coração. Vamos orar e pedir a Deus para guardar nossa família, guardar o nome do Senhor Jesus, cada pessoa que está aqui. Amém, irmãos? Amém, Jesus. Senhor Deus, poderoso Pai, que esse nome de Jesus seja guardado, Pai, em nome de Jesus, que as pessoas que estão hoje, Senhor. Deus, que não seja Jesus, que as pessoas que vieram aqui hoje, Pai, para esse nome de Deus, Pai, em busca de amor, Pai. Deus, que não seja Jesus, para que eles possam para escutar, para a tua palavra, Pai. Deus, que não seja Jesus, para que não seja Jesus, Pai, através da pregação dessa noite, Senhor. Deus, que não seja Jesus, Pai. Deus, que não seja Jesus, que venha, Pai, Deus, que não seja Jesus, Pai. Oh,
nós. Santo, Santo, amado Senhor, assim nós agradecemos essa viva oportunidade, as palmas que vão ouvir Jesus. Vamos passar por isso a luz da palavra dessa noite, porque eu vou mudar poderosamente a vida do teu servo. Aleluia, glória a Deus. Senhor, acima de nenhum, mas essa glória.
todas de pé, fazer o Pai Nosso para a gente receber o anjo da igreja, né? Hoje é dia de Santa Ceia, né? Glória a Deus, Deus, Deus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. E o pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus dê e a honra, a glória para todos. Amém. Amém. Você foi hoje da igreja. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Santo, santo é o nome do Senhor. Glória a Deus, aleluia. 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 Santo, santo é o nome do Senhor. Glória a Deus, aleluia. Aleluia, Jesus. Enquanto o pastor está se ajeitando lá, vamos dar a oportunidade para a irmã Simone. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. Só o irmão para falar de Senhor, né? Amém, Jesus. Pastor Jaime, ali, né, irmãos? Então eu quero só agradecer aos irmãos que têm orando aí por mim, porque eu não estava dando frequência no culto aqui, porque eu passei por uma cirurgia, né? Mas graças a Deus, que Deus já restaurou. E aqui estou eu para louvar e dizer o Senhor, né, com os irmãos. Eu entendo aqueles que não podem lá viver. Eu sei que o dia é corrido, né, tem aqueles que trabalham. Mas eu sei que estava todo mundo intercedendo aí por mim, amém? Eu acredito nisso. E eu quero agradecer aos irmãos, amém? E eu, o pastor vai estar vindo ali, enquanto ele não vem. Eu quero fazer mais uma oração para os irmãos, amém? Os irmãos colocam de pé em nome de Jesus. Senhor, meu Deus, meu Senhor, Pai, mais uma vez estou diante do Senhor, Pai amado, para agradecer ao Senhor por esse dia maravilhoso, a qual o Senhor nos concedeu. Ó Pai, nós te agradecemos, porque até aqui o Senhor tem cuidado de nós. Senhor, muito obrigada, Pai, por tudo que o Senhor tem feito por nós, meu Pai. Obrigado, Deus, por todo o dia de amém que o Senhor tem nos dado. Dado os nossos anjos queridos, Pai amado, pelas portas que o Senhor tem aberto em nosso favor. Deus, que nessa noite aqui não venha acontecer o querer do homem, mas, ó Pai amado, a tua vontade, que é boa, perfeita e agradável. Deus, que o Senhor venha abrir os céus, ó Pai amado, e derramar sobre nós aqui nessa noite as suas bênçãos escondidas, Pai, os seus tesouros escondidos, ó Deus. Ó Pai, que pessoas aqui que venham para ser curadas, libertas e transformadas, venha sair daqui do cheiro, da graça, do teu poder, da tua chaminada. Ó Deus, que eles não venham sair daqui. Da mesma forma que entraram, Pai, mas que o Senhor possa fazer um milagre, porque o Senhor é Deus impossível. Deus alcança, Pai amado, os nossos entes queridos nesse instante, ó Pai, porque sabemos, Deus, que o Senhor opera perto e o Senhor opera na vida dos que estão longe também. Ó Pai, em nome de Jesus, envia os teus anjos, ó Pai amado, para guerrear em nosso favor, Senhor. Deus, em nome de Jesus, ó Pai, eu peço, Senhor, que faça um movimento diferente aqui nessa noite, ó Pai amado. Que o Senhor move as águas que deste lugar, meu Deus. Em nome de Jesus, ó Pai, para que todo mundo seja honrado, glorificado e exaltado. Deus, é no nome de Jesus que eu te peço, meu Pai amado. Venha pelejar, Senhor, para o teu povo, teu povo. Vai que faz a Deus toda a obra do adversário. Joga por terra, meu Deus, amado pelo laço. Eu te mando por terra, meu Deus, toda a obra de Maria, Senhor. Em nome de Jesus, é que nós te pedimos e te agradecemos. Que assim seja. Amém.